Este ano, a previsão é de 58 mil novos casos de câncer de mama. Em 2014, apenas um quarto das mulheres com a doença foram operadas no Sistema Único de Saúde. No caso da reconstrução mamária, apenas 26% das mulheres passaram pela cirurgia reparadora no SUS, entre as 11 mil mulheres que no ano passado foram submetidas à mastectomia. Dados apontados na audiência pública realizada na Comissão de Assuntos Sociais, que debateu a lei que garante o atendimento até 60 dias após o diagnóstico do câncer e a que determina a reconstrução da mama no mesmo ato cirúrgico da mastectomia. Normas em vigor há alguns anos, mas ainda não totalmente efetivadas. Falta a número um. Uma quantidade maior de centros cirúrgicos, e Deus queira que o Ministério da Saúde, que nós todos possamos melhorar isso. Falta número de cirurgiões treinados. Houve, de fato, doutora Jaqueline, um aumento, e senador Edson Lobão, um aumento dos valores pagos para cirurgias oncológicas, mas não houve aumento para a reconstrução mamária. E mais uma coisa muito importante: as próteses mamárias devem ser adequadas. Nem todos os hospitais, senadores, conseguem obter as próteses adequadas para que seja reconstruída. Segundo o Ministério da Saúde, apenas 59% dos mamógrafos estão em operação no país. E se em 2015 foram realizadas 4 milhões de exames, para o ano que vem, a previsão é de quase 8 milhões de novas mamografias. Problema que se agrava com a lenta implementação do SISCAN, o Sistema Nacional de Informação de Câncer, criado em 2013 para monitorar o tempo de tratamento do paciente em qualquer parte do país. É uma vergonha para um país como o Brasil, que domina tantas tecnologias, que não tem ainda um programa eficiente de tecnologia de informação capaz de fazer o registro das pessoas que são portadoras de câncer. O SISCAN, senadora Ana Amélia, não está funcionando. A crise fiscal dos estados e a gestão da saúde também foram apontadas como empecilhos para a aplicação da lei. Se a reconstrução mamária tem uma garantia infraconstitucional, legal, obrigatória, ela precisa ser conhecida pela sociedade. Esse é uma das premissas da eficácia legal, né? Ela precisa ser conhecida. E aqui há, com certeza, um déficit de reconhecimento social. O sistema de saúde não está passando os recursos para os municípios. O Estado vai do Ministério, vai para o Estado passa para o município. A UPA ficou um projeto megalomaníaco, eu diria, quando você poderia, aqueles hospitais que já estão funcionando, comunitários, filantrópicos, públicos, privados, comprar as vagas ali. É mais barato do que racionalizar. E no mês do Outubro Rosa, um minuto de silêncio às vítimas do câncer no país.